beleza, estourados e espirais em seus traços. Então qualquer esboço viraria um quadro Mona Lisa. Com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor, e pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta, e assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra, e coisas que eu nunca entendi, coisas que eu nunca entendi. Só coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Coisas que eu nunca entendi, só ouvi dizer que quando a arrepia já era. Coisas que eu só entendi quando eu te conheci. É com enorme satisfação que a Prefeitura de São Sebastião, por meio da Secretaria da Educação e dos projetos Jovem Ação, Jovens em Atuação e Música na Escola, em parceria com a Fundação Educacional e Cultural Deodato Santana, realiza a etapa final da primeira edição do Festival Estudantil da Voz de São Sebastião, destinado aos estudantes dos anos finais da Rede Municipal de Ensino de São Sebastião. O Festivoz tem como objetivos principais incentivar e valorizar o talento musical dos estudantes e proporcionar o desenvolvimento de aspectos técnicos, apreciativos e formativos na linguagem artística da música, em especial por meio do canto. Gostaríamos de agradecer a presença de todos. Agradecer à comissão de apreciação, o maestro Almir Clemente, professor e músico Orlando Salinas e o cantor e músico Léo Chaves. Agradecer também aos apoiadores da Visão Mundial e Embratur, em especial aos familiares e gestores que apoiam os alunos desde a primeira etapa da seleção. Convidamos para subir ao palco o Coordenador Nacional de Emergências da ONG Visão Mundial deste evento, senhor Henrique Alencar. Diretora Pedagógica da SEDUC, senhora Rosana Salvini. E a Secretária de Educação, senhora Marta Braz. Pode vir mais para cá. Vamos ocupar o espaço.
Convido para o uso da palavra o coordenador nacional da ONG Visão Mundial, que é patrocinadora deste evento, o senhor Henrique Alencar. Bom dia a todos. É um prazer estar de volta a São Sebastião. Que bom que a gente volta cada vez com um ânimo renovado, com as esperanças de avançar cada vez mais. E há exatamente um mês atrás a gente estava aqui fazendo o lançamento da capacitação em pedagogia de emergência, com esse auditório também lotado de professores. Muitos eu reencontrei aqui. Espero que estejam desfrutando dessa capacitação. E, gente, eu vou ler rápido, só para não esquecer nada, tá bom? Então, primeiro eu queria falar um pouquinho sobre o que é a Visão Mundial. Visão Mundial é uma organização não governamental cristã que atua no Brasil há praticamente quase 50 anos, 48 anos, e que existe há 75 anos no mundo, tá? É uma organização de ajuda humanitária. E quando nós tivemos os eventos aqui de fevereiro desse ano, Visão Mundial se sentiu na responsabilidade de apoiar o povo de São Sebastião durante essa catástrofe. Então, desde distribuição de 29 toneladas de comida, 10 mil garrafas d'água, muitos kits ternura, nós pudemos responder a isso. Mas eu estou aqui só para agradecer. E eu queria agradecer, em primeiro lugar, o Instituto Embraer, que é o nosso patrocinador, é quem possibilitou que a Visão Mundial pudesse estar aqui nesse momento, propiciando os prêmios, propiciando os kits ternura. Então, agradecer o Instituto Embraer, agradecer a Secretaria de Educação de São Sebastião, na pessoa da secretária Marta, da diretora Rosana, desse evento também, a Kayla, que a gente trocou muita mensagem. Então, agradecer pela oportunidade da gente somar nesse esforço, agradecer pela oportunidade de continuar aqui, de continuar ajudando São Sebastião, de continuar colaborando, de continuar avançando nesse esforço de a gente ter cada dia mais uma cidade que já é linda por si só, mas que a gente possa ajudar no cuidado das pessoas, de vocês, de cada um dos cidadãos de São Sebastião. Queria agradecer a minha equipe de voluntários incrível, gente. Eles chegaram aqui cedíssimo, ontem, a tarde inteira, parte da noite, a gente trabalhando lá em Caraguá, preparando os kits, preparando muita coisa. Visão Mundial, nessa operação aqui em São Sebastião, nós tivemos o trabalho de mais de 150 voluntários em vários momentos, em várias fases. Então, Visão Mundial tem uma rede muito extensa, com mais de 3.700 parceiros pelo Brasil. E sem os voluntários, sem vocês, a gente não conseguiria ter feito, gerar impacto na vida dessas crianças e de todos os cidadãos aqui do Litoral Norte. E dizer que depois da apresentação a gente tem uma surpresinha lá fora para todos, para todas as crianças, tá? Crianças, vamos lá, até quantos anos? Até 16. Vamos, até 18 anos eu acho que a gente dá conta. Então, eles já são jovens, não é verdade? Então, que é um dos carros-chefes da Visão Mundial quando a gente fala de resposta a emergências. A gente quer olhar para as crianças. A gente quer enxergar no momento de desastre, de catástrofe, entregar ternura. Então, foi através pedagogia de emergência, através dos kits ternura, através dos lanchinhos da alegria, através da trupe do riso, todas essas ações que Visão Mundial teve aqui no Litoral Norte, sempre voltado para as crianças, para os adolescentes, para trazer um pouquinho de ternura nesse momento. É isso, gente. Obrigado. Rosana Salvini, diretora pedagógica. Bom dia. Bom, primeiro, parabéns para quem está aqui, né, aqui atrás dos bastidores, aqui esperando esse grande momento de celebração.
Obrigada a quem se dispôs a se inscrever, a participar, aos diretores, aos coordenadores, a todo mundo que engajou essas crianças, esses jovens, né, nesse movimento. Quando o Henrique fala sobre a participação da Visa Mundial no que aconteceu aqui no nosso município, é muito gratificante ter vocês com a gente de novo, mas para celebrar um momento de alegria, né, e de continuidade da vida. E foi justamente isso que a gente também quis promover quando a Kayla trouxe a ideia do Fast Voz, porque o nosso projeto Jovens em Atuação precisou ser adaptado esse ano. E aí, como nós seres humanos somos capazes de nos adaptarmos facilmente, desde que a gente queira, eu falei, Kayla, brilhante ideia, mas como que a gente vai fazer isso? A gente precisava de prêmio, a gente precisava de estrutura, de várias coisas. E tudo foi se encaixando, todas as necessidades foram sendo conquistadas, né, por meio da ajuda, inclusive da Visão Mundial e a Marta, que apoiou a gente desde o início. Não, vamos tocar em frente, vai dar certo. As escolas também, que mobilizaram seus alunos. A Kayla, uma grande batalhadora, né, sem ela isso também não teria acontecido. Ela acredita em sonho, ela acredita na arte, no poder de transformação da arte. E esse é só o primeiro. Então, a gente quer que ele seja simbólico, porque daqui surgirão muitos outros e eu tenho certeza que a gente descobrirá muitos talentos, né, que vão aí voar pelo mundo e levar o nome de São Sebastião, certo? Então, é isso. A vida continua e que ela seja cada vez mais linda. Muito obrigada, gente. Secretária da Educação, Marta Braz. Bom dia. Olha, é um momento realmente mágico, onde a gente vai realmente celebrar a nossa força, a nossa resiliência. Eu quero ser breve, porque todos nós estamos ansiosos em apreciar, né, os nossos 10 alunos que se foram contemplados em serem finalistas, mas eu não poderia deixar de agradecer todo o empenho dos diretores, dos coordenadores, porque a gente lança a ideia, mas se vocês não executam, a gente não consegue realizar. E a gente sabe que as nossas escolas estão cheias de talentos, e a gente não mede esforços para que esses talentos sejam despontados, que eles sejam reconhecidos e, quem sabe, até estimulados a continuar aí na sua vida futura, porque vocês já são jovens, já tem que pensar, né, na vida futura de vocês, e a gente não mede esforços para isso. E a gente consegue parceiros com uma Visão Mundial que faz com que a gente consiga realizar esses sonhos. O sonho da Kayla, o sonho do Rafael, o sonho da Rosana, o sonho da Marta, o sonho de todos vocês. Então, Henrique, leve aqui o nosso abraço. São Sebastião está muito bem amparada com essa parceria público, privado, e nós estamos aqui conseguindo levar essa condição de levar sonhos para esses alunos, que muitos de vocês, se não diretamente, mas indiretamente, foram afetados por aquela tragédia que nós passamos aqui no mês de fevereiro. Porém, como nós somos uma cidade resiliente, a gente realmente tem que fazer com que a vida continue e continue de uma forma leve, de uma forma resistente, mas mostrando o talento que nós temos aqui no município de São Sebastião, em especial aos nossos jovens, aos nossos alunos. Parabéns, diretores, parabéns, coordenadores e professores, porque eu sei que final de semestre tem muitas atribuições para vocês realizarem, mas em nenhum momento vocês deixaram de dar a oportunidade para essa galerinha aí que tem um potencial incrível. Parabéns e um excelente evento. Representando a Escola Municipal, Patrícia Viviane, a aluna Amanda Vitória Guzmão Costa, que cantará Pássaro de Fogo. Pássaro de fogo. Não tenho ouvido. Vou ganhar esse
de aplaudir a Amanda Vitória, da escola Patrícia Viviane, garota de Ipanema, representando a escola municipal Henrique Botelho. Vamos receber a aluna Ana Júlia Vieira Jacinto. Aplaudir Ana Júlia Vieira cantando A Noite, representando a Escola Municipal Maria Francisca. Vamos receber com palmas Débora Valente.
Pode aplaudir. Parabéns, viu, Débora? Cantando Exagerado, representando a escola Cíntia Cliquê, vamos receber a aluna Ana Clara Gonçalves. Foram traçados na maternidade. Paixão cruel, desenfreada. Te trago mil rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras, minhas mancadas. Exagerado, jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. Mas vou respirar. Se você não me notar, eu posso até morrer de fome. Se você não me amar, e por você eu largo tudo. Vou mendigar, roubar, matar. Até nas coisas mais banais, pra mim é tudo ou nunca mais. Exagerado, jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. Eu largo tudo, carreira, dinheiro, canudo. Até nas coisas mais banais, pra mim é tudo ou nunca mais. Exagerado, jogar aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado, jogar aos seus pés, com mil rosas roubadas.
caso exagerado. Eu adoro um amor inventado. Pode aplaudir. Essa foi a Ana Clara Gonçalves, da Escola Cintia Clique, cantando Mais Que Ontem, representando a Escola Maria Francisca. Vamos receber o aluno Felipe Santos da Silva. Parabéns, Felipe, da Escola Maria Francisca, cantando Meteoro da Paixão, representando a Escola Edileuza Brasil. Vamos receber o aluno Luiz Gustavo Gonçalves Santos. Exatamente que eu sempre quis. Ela se encaixa perfeitamente.
quebra-cabeça. Teve que, se for sonho, não me acorde. Eu preciso flutuar. Pois só quem sonha consegue alcançar. Te dei o sol, te dei o mar. Pra ganhar seu coração, você é raio, saudade, meteoro da paixão. Explosão de sentimentos que eu não pude acreditar. Conheci, fui mais feliz. Você é exatamente o que eu sempre quis. Ela se encaixa perfeitamente em mim. O nosso quebra-cabeça teve fim. Se for sonho, não me acorde. Eu preciso voar. Pois só quem sonha consegue alcançar. Te dei o sol, te dei. Explosão de sentimentos que eu não pude acreditar. Ah, como é bom poder te amar. Te dei o sol, te dei o mar. Pra ganhar seu coração, você é raio de saudade, meteoro da paixão. Explosão de sentimentos que eu não pude acreditar. Ah, como é bom poder te amar. Pode aplaudir. Parabéns, Luiz Gustavo. Representando a Escola Municipal Antônio Luiz, vamos receber Sara Cristina Araújo de Carvalho. Olhando pro chão.
Parabéns, Sara! Sara Cristina, da Escola Antônio Luiz, representando a Escola Maria Francisca. Vamos receber Ana Clara Barbosa de Jesus. Cantando Supera, representando a Escola Nair Ribeiro, vamos receber Ana Vitória Jesus Santos. Tá de novo com essa pessoa, não tô acreditando, vai fazer papel de trouxa outra vez. Você não aprende mesmo, é. Pra você isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Se não pegar ninguém da lista, liga pra você, te usa e joga fora. Para de insistir, chega de se iludir. O
Parabéns, Ana Vitória. Olha. Cantando Nossum Dorma, representando a escola Antônio Luiz, vamos receber Helena Tavares de Assis. Pode aplaudir. Parabéns, Helena! Cantando Send My Love, representando a escola Patrícia Viviane, vamos receber... Deixa eu vir para cá, senão ela vai me atropelar a hora que ela entrar. Vamos receber Débora Barbosa Pedra. In
Parabéns, Débora. Cantando Se For Amor, representando a Escola Municipal Sebastiana, o aluno Luiz Braga Nunes. Gostaria de convidar ao palco para a entrega das premiações, secretária Marta Rosana, por gentileza, e agradecer mais uma vez aos familiares. Neste momento faremos a entrega dos troféus para os semifinalistas. Queria chamar à frente Ana Vitória dos Santos Lopes, da Escola Cíntia Cliquet. Foi semifinalista.
Ana, você pode ficar aí, porque depois vamos fazer uma foto com todos, tá? Letícia de Souza, da Escola Municipal Cíntia Clique. Lara de Souza Costa, da Escola Patrícia Viviane. E Heloísa Ferraz, da Escola Patrícia Viviane. E agora faremos a entrega dos troféus para os finalistas. Ana Clara Gonçalves, Escola Cíntia Clique. Ana Clara Barbosa de Jesus, Escola Maria Francisca. Débora Valente, Escola Maria Francisca. Felipe Santos da Silva. Ana Júlia Vieira Jacinto, da Escola Henrique Botelho. Sara Capistrano, da Escola Henrique Botelho. Eu vou ficar aqui, senão eles vão olhar meu papel. Amanda Vitória Guzmão Costa, Escola Patrícia Viviane. Luiz Braga Nunes, Escola Sebastiana. Luiz Gustavo Gonçalves Santos, Escola Edileuza Brasil. Sara Cristina Araújo de Carvalho, Escola Antônio Luiz. E Débora Barbosa Pedra, Escola Patrícia Viviane. Os que eu vou chamar agora são os três, ou melhor, os quatro finalistas. As premiações agora para o primeiro, segundo, terceiro e temos também um quarto lugar, que os jurados criaram uma premiação. Marta, quer falar alguma coisa? Antes da grande premiação entrega. Olha, eu quero dizer que é um prazer trabalhar com vocês e hoje um orgulho em saber, porque eu acredito em vocês, mas em saber que vocês acreditaram em vocês nesse momento. Parabéns, realmente vocês são talentosos na arte, talentosos na música, e hoje vocês demonstraram isso. E infelizmente, as mídias só mostram o que não é bom quando nós estamos falando de jovens, quando nós estamos falando de escola. Mas hoje vocês deram um show. E não tem mídia que não esteja aos pés de vocês para demonstrar a qualidade e o talento dos nossos alunos, dos nossos jovens. Parabéns a todos. O quarto lugar vai para Sara Cristina, da Escola Antônio Luiz. É
Vem depois, tá bom, a bicicleta, Sara? Fique linda, tranquila. Linda! Ela tá tremendo mais agora do que na hora da apresentação. E o terceiro lugar. Não temos música de suspense. E o terceiro lugar vai para Ana Clara Barbosa, da Escola Maria Francisca. E o segundo lugar vai para Ana Vitória Santos, Escola Nair Ribeiro. Primeiro lugar vai para Helena Tavares, da Escola Antônio Luiz. Posta lá depois essa foto e marca Seduc, marca Fundaz. Caía a tarde feito viaduto, e um bêbado trajando luto me lembrou Carlito. A lua, tal qual a dona de um bordel, pedia cada estrela fria, brilho de aluguel. E nuvens lá no mataborrão do céu chupavam mangas torturadas. Que sufoco louco, um bêbado com chapéu coco fazia reverências mil pra noite do Brasil. Meu Brasil, que sonha com a volta do irmão em fio, com tanta gente que partiu num rabo de foguete. Chora nossa pátria, mãe gentil, choram Marias e Clarices, o solo do Brasil. Mas sei, ah, eu sei que uma dor assim pungente não há de ser inutilmente a esperança. De sombrinha, em cada passo dessa linha, pode se machucar. Asa, a esperança equilibrista, sabe que o show de todo artista tem que continuar. Sun goes down, the stars come down. You cast a spell on me, spell on me. You hit me like a sky. Fell on me, fell on me.
heart is out of you. Well, I mean, well, I mean. So let's get someone no else can see you and me. Turn the light off now. Now we'll take you but ahead. If you ain't off the tree, drink it if you care. Can you spend a little time? Try to slip and away. Away from my soul, stay. Stay with me, I can eat. Make you glad you came. The sun goes down, the stars come down. Dawn that comes is here right now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came. You cast a spell on me, spell on me. You hit me like a sky. Fell on me, fell on me. How decided you look well on me, well on me. So let's get someone no else can see you and me. Turn the light up now. Now I take you but ahead. If you enough to drink, drink it if you care. Can you spend a little time? Gotta step away. Away from my soul, stay. Stay with me, I can make you glad you came. Sun goes down, the stars come out. And all that counts is here right now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came. Glad you came. Stars come out, and all that counts is here right now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. Muito obrigado. O Pedro, ele é filho do Léo Chaves. Não precisava nem falar, né, gente? Pa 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 para pa pa pa. Já era coisas que eu só entendi. Eu te conheci. Que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe um paraíso na terra. Coisas que eu nunca entendi. Coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era. Coisas que eu só entendi.
finalmente conheci.